Olá a todos, estou de volta aqui no vídeo. Estou voltando para Manaus e agora vamos passar pela Reserva Indígena, 125 quilômetros dentro da Reserva Indígena, está logo ali na frente. E esse aqui ao lado é o último posto antes da reserva, tá? Então você só vai conseguir encontrar posto de combustível depois de 125 quilômetros. Olha lá, divisa em 74 quilômetros, Presidente Figueiredo é a próxima cidade que você vai encontrar lá. Então a partir desse ponto é interessante abastecer, checar se está tudo certo com o carro antes de entrar na reserva. Porque lá dentro da reserva, além de ser um local de difícil direção do carro, devido à qualidade do asfalto, é um lugar onde não tem socorro, não tem sinal de telefone, não tem nada lá. Então tem que tomar cuidado. Parei aqui, não sei o que aconteceu. Bom, vou parar aqui e esperar. Obrigado, hein? Boa sorte aí. Verificação de documentos é o que deve acontecer, né? O que deveria ser feito com mais frequência. Bom, estamos entrando na reserva. Então, a partir de agora eu vou gravar em tempo integral, tá? Não pretendo desligar a câmera não. Essa é a volta, né? No vídeo anterior eu fiz a vinda, agora eu estou voltando. Então, a partir dessa corrente aqui, ó, já começa. Tá? Aqui, ó, Terra Indígena Waimiri Atroari. Aqui é a corrente que eles levantam para bloquear. Então a partir daqui a gente já começa na reserva. Não tenho muito o que dizer, assim, o que eu já falei no vídeo anterior, mas eu vou compartilhar com vocês a volta. A condição da estrada é péssima, é horrível, são 125 quilômetros. A estrada vai começar a ficar ruim ali na frente, vai começar a ficar ruim. Se chover, aí que a coisa complica um pouco mais ainda.
Bom, a partir daqui você chega no final da reserva. Ó a corrente aqui no chão, ó, numa ponta a outra, que eles levantam. E esse mourão, ele já foi movido mais de uma vez ali, tá vendo? Porque tem quem fura o bloqueio. Tá aí, ó. Final da reserva. Então é isso, gente. Vou continuar a viagem aqui. Já é o final da reserva. E vamos continuar sentido Manaus.